tripulação 10 mil pés, tripulação preparada para o pouso. Senhoras e senhores, sua atenção, por favor. Pousaremos em alguns instantes. Para garantir a sua segurança e dos outros passageiros, retorne seu encosto do seu assento para a posição vertical, trave a mesa, afivele o cinto de segurança até que o sinal se apague. Também pedimos que desliguem e guardem seus computadores. Dispositivos pequenos devem ser segurados ou guardados no bolsão à sua frente. Atenção. Your attention please, we will land shortly. To ensure safe and safety of other passengers, please return to your seat and place it in your upright position. Securely at your tray table, keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign is turned off. If you have a computer, you must turn them off and store them. Smaller devices must be held or stored in the slip box in front of you. Thank you.
Para a sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atração seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo e tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifique-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar resíduos na aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Por favor, permaneçam todos sentados até o completo estacionamento do avião. Obrigado.